Imagina só você ficar recebendo notificações de lembretes de aplicativos e nesse vídeo eu vou te mostrar como desativar o lembrete do Kawaii no calendário e no aplicativo. E se você não me conhece, eu sou Carlos Henrique, dono do canal Henrique Tutoriais. Pessoal, nesse vídeo eu vou te mostrar como tirar o lembrete do Kawaii, tá? Não enrolar muito. Primeiramente, você vai abrir aqui o aplicativo, tá? Para você que ainda não me segue no Kawaii, o link vai estar tá aqui abaixo na descrição desse vídeo. Você vai clicar na opção ali. Kawai Bônus, tá? Naquela bolinha que gira. Depois disso, pessoal, você vai fazer o um seguinte: você vai rolar aqui até a parte de baixo do aplicativo, tá? Até o final ali, mais ou menos, até encontrar aquela opção de recompensas diária Onde está escrita a opção de ir, um pouquinho mais abaixo, tá ticado uma opção ali de aviso de check-in, tá? Que fica aparecendo aquelas notificação Então você vai desativá-lo isso, tá? Quando você desativá-lo isso aqui, pessoal, vai aparecer uma mensagem ali para desativar o lembrete do check-in. Fazer que você perca o bônus do check-in, né? De 3.700 Kawaii Golds. Tem certeza que você deseja desativá-lo? Você vai confirmar para desativá-lo aquela notificação né, de lembrete. Confirmei. Beleza. Desativei a opção. Só que tem um detalhe, pessoal. Precisamos fazer a segunda etapa para concluir 100% essa opção de tirar o um lembrete. Então aí na agenda do seu celular, tá? Dependendo do modelo, vai aparecer ali a agenda, que eu vou marcar para vocês em vermelho e vou clicar nessa opção da agenda. Aqui na agenda, vocês podem perceber que já tem os dias tudo certinho com o um lembrete do Kawaii, ó, já até grifar aqui. Hoje eu já recebi, que é dia 15, e amanhã eu vou receber a notificação, né, do lembrete para fazer o check-in. Então, para desativar aqui também na agenda, você vai clicar nessa lupinha e vai digitar o Kawaii. Vai aparecer todas as informações do check-in já agendado para os próximos dias. Então, para desativar isso aqui, você vai fazer o seguinte. Dependendo de alguns modelos de celulares. Quando aparecer essa opção, se você segurar em cima, vai aparecer a opção para você selecionar todos e excluir. Como eu estou com o modelo da Xiaomi, ele não me dá essa opção de selecionar um e depois selecionar todos para pagar tudo de uma só vez. Então você vai fazer o seguinte. Para quem tem o modelo da Xiaomi, tá? Você vai clicar aqui nos três risquinhos e vai marcar a opção com o nome do check-in. No meu caso, ele está calendário, underline, display name, underline local. Então, vou desmarcar essa opção, tá? E vocês podem ver que sumiu aqui a parte de calendário do check-in do Kawaii. Vou abrir aqui a agenda, não aparece nenhum notificação ou lembrete do aplicativo Kawaii, certo? Muito simples, fácil e rápido. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Qualquer dúvida, deixe aqui nos comentários. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço. Obrigado. Fui.